Pessoal, tudo bem com vocês? Eu desejo muito que sim. Gente, o dia tá gostoso, né? Hoje são 4 de agosto, né? E mais, estamos aqui no mais um diário de férias, mais um diário da rotina das minhas férias, né? Que eu quero estar compartilhando aí com vocês. Acordei cedo, porque meu marido foi ajudar minha cunhada no frango, que eles vendem frango assado, né? Por sinal, é uma delícia o frango e a sobrecoxa recheada, desossada e recheada. Para você que é aqui da Serra em Laranjeiras, é só passar lá, é próximo à antiga pizzaria do Regis, né? Galetão de Duca, tá, gente? Assim, eu faço propaganda porque é gostoso mesmo, tá? Não é porque é parente, não. Então ele foi ajudar lá porque meu sobrinho, o sobrinho dele que viajou, aí ele ficou sem gente para auxiliar e ele chamou, pediu ajuda do meu marido e ele foi lá. Mas ele chega cedo hoje, 2 horas, ele deve estar chegando. E eu já fiz meu café e tomei, né? Como vocês puderam ver aí. Eu quero pedir desculpa que ontem não deu para eu postar o vídeo. Eu fiquei muito cansada. E quando eu deitei, eu comecei a editar, mas aí assim eu apaguei, né? Aí eu postei já agora de manhã, só foi um vlog, só do aniversário especificamente, rapidinho, né? Uns 5, 6 minutos que tem, mas para não deixar sem. E vou postar esse aqui ainda hoje, né? Que vai ser, ou seja, são 2 vídeos aí hoje, tá? Sobre ontem. Os bolinhos cupcake de trigo integral, leite condensado light, que eu não achei o diet, que foi feito com mousse de limão, né? Ficou, e o adoçante tal e qual. Ficou uma delícia. Vocês viram aí que eu tenho a máquina, né, de cupcake. E aquela máquina, gente, é uma mão na roda. É rapidinho, eu faço. Também faço uns bolinhos de como se fosse. É ovo batido, né? Com temperinhos, assim, sabe? Como se fosse um omelete, mas é em bolinho, né? Então, assim, os temperos você pode variar, né? O recheio, né? Também é rapidinho, né? Então, assim, se vocês quiserem a receita, gente, das coisas que eu fiz ontem, eu deixo. É só colocar nos comentários aí que eu passo pra vocês, tá bom? Então, uns eu coloquei o chantilly, que apesar de ser a base ser a mesma pra todo mundo comer, uns eu deixei, coloquei chantilly e os outros não. Os outros eu deixei só o mousse de limão mesmo pra ele comer, pro meu sobrinho tá comendo, né? Aí eu fiz a pizza, 2 pizzas bem grandes. De massa integral também, né? De trigo integral. E o recheio foi só mais assim, queijo, presunto e até o molho eu que faço, né? Não, porque quando a gente compra esses molhos prontos para pôr na pizza, ele vem açúcar, né? Então eu fiz o molho que eu aprendi com meu tio há muito tempo atrás, que meu tio era cozinheiro, hoje não trabalha mais, mas assim, era cozinheiro há muito tempo lá em Belém e eu não esqueci e fica uma delícia. Aí, se você quiser a receita também, só deixar aí que eu me falar, que eu deixo. Aí eu fiz esse molho, porém, como ele vai açúcar e sal, eu não coloquei o açúcar, eu deixei por conta do tomate, porque o tomate já é meio adocicado, né? E só coloquei um sal, um pouquinho de sal. Aí eu coloquei os recheios de queijo, ovos, pimentão, cebola, manjericão, azeitona, um presunto lá. E ficou muito gostosa. Todo mundo comeu. Minhas cunhadas pediram a receita. Minha irmã pediu a receita porque ficou super leve a massa, gente. E foi isso, né? Foi muito bom. E hoje eu quero, antes de tudo, né? Antes de mostrar as coisas que tem que mostrar, pedir para você que está me assistindo agora, não deixe de se inscrever. Se inscreva no canal, deixe seu like, tá? E você que já é inscrito, também eu te convido a deixar likes, tá? E, gente, qualquer coisa vocês podem colocar aí no comentários, tá? Que eu vou ter um prazer enorme em responder, tá? Eu quero só agradecer, né, aos inscritos por estarem me dando esse apoio, né? E você que não é inscrito também, eu te convido e te agradeço desde já, né? A se inscrever. Agora, gente, eu vou estar mostrando os presentes dele. Foram poucas. Só foi minhas 2 irmãs que vieram, né? E meu irmão e minhas 2 cunhadas. Aí eu postei até foto no Instagram lá, né, da mesa, do bolo. Então, para você que não me segue no Instagram,
É só me seguir lá, arroba minha casinha 4, tá bom, gente? Que geralmente a gente posta mais rápido lá, né? De imediato, né? E aqui não, aqui no canal a gente tem que editar, né? Então vamos lá, vou mostrar pra vocês os presentes que ele ganhou. Ele ganhou da minha cunhada essas três cuequinhas aqui, ó. E eu gosto muito dessas cuecas box, gente. Eu trouxe de São Paulo pra ele, ele usou. A de São Paulo é uma malha fria, uma malha diferente. E quando eu pretendo voltar em São Paulo, antes do Natal, se Deus quiser. E tá, porque eu gosto, gente, compensa muito ir lá e fazer as compras de roupas, roupas de cama, sabe? Acho que compensa, tá? Vai no bate-volta, o bate-volta aqui é uns 250. Aí ele ganhou três cuequinhas da minha cunhada Lúcia. Ganhou essa camisa da minha irmã, de uma das minhas irmãs. Achei muito bonita. Essas camisas é dessa loja aqui, HBS. Aqui tá como Rio de Janeiro, provavelmente ela é do Rio, mas tem aqui no Espírito Santo, né? E eu gosto muito da malha delas. E tem um preço bem acessível, tá, gente? Essa verde aqui, essa verde bonita também, ó. Ele tá usando... Essa aqui é tamanho M adulto, né? Que eu acho que é a que dá nele. Porque ele é bem magro. E do meu irmão, ele ganhou esse skate aqui. Meu irmão mexe com negócio de skate, de surf. Ele tá criando a empresa dele, sempre vai pra alguns lugares aí no Rio, quando tem competição, ele com a pouca verba que ele tem, ele tenta patrocinar aí, tá, gente? Aí, ele ganhou então esse skate, olha que linda a estampa dele aqui atrás, ó. Linda. Vou ver se eu levo ele no parque da cidade, porque aqui meu condomínio é bem pequeno, né? Então vou ver se eu levo ele no parque da cidade, tem espaço, tem até pista de skate, ele não sabe andar, gente. Assim, ele brinca, né, de skate, ele brinca. Olha as rodas aqui, os detalhes das rodas, ó. Achei tão bonita. E a estampa também, que é uma cidade, né, uma cidadezinha. Aí se eu for lá e levar ele pra andar, qualquer dia que eu for lá, aí eu gravo pra vocês, tá bom? E agora, gente, eu quero compartilhar com vocês... Então, de presente foram esses. E agora eu quero compartilhar com vocês a minha mudança. Eu comprei alguns potinhos para temperos, porque eu tenho uns temperinhos e eles estavam todos sem potes. Mas eu não estava encontrando o que eu queria, né? Aí eu achei na loja, quando eu fui lá comprar as coisas de aniversário do meu filho, eu achei lá e comprei os potinhos. E agora eu vou estar mostrando para vocês como é que eu vou... Tá ajeitando meus temperinhos. Vou ver se eu tenho pilha pra minha etiquetadora, pra tá identificando, né? Gente, como o meu sobrinho tem que comer de 2 em 2 horas, ele já tomou café, né? Comeu pão integral com creme de ricota light e presunto e suco, né? Com adoçante. Agora eu vou estar fazendo pra ele, antes do almoço ele tem que lanchar. Aí eu vou estar fazendo pra ele os bolinhos na máquina de cupcake. É bom que vocês vão logo pegar essa dica aqui. Aí eu vou colocar fazer com 2 ovos. É facinho, gente. Facinho, facinho. Até ele consegue fazer. Aí, eu vou bater aqui, ó. Vou ligar logo a máquina aqui pra esquentar. Coloco uma pitada de sal. Aí eu vou colocar o temperinho, ainda tá aqui no saco, gente. Chumichuri, pra temperar. Eu tô sem temperinho verde, vou colocar chumichuri. Vou colocar esse presunto picado. Peguei umas 2 fatias de presunto, piquei tudo. Misturar tudo aqui. E eu vou colocar 2 colheres de aveia. De farinha de aveia, tá, gente? Que eu utilizo. Ó, só bater tudo, misturar tudo. Deixa eu só fechar aqui.
pra lá pra cá a máquina. Aí, o que que eu faço? Eu não sou o maior computador. Colocar aqui, ó. Vocês vão ver quanto é rápido isso aqui. Gente, essa máquina, eu sempre faço esses bolinhos pra levar também pro serviço, pra lanchar. Vamos ver se aqui se vai dar mais um aqui. E quando a gente descobriu esse negócio dele, a gente faz muito isso aqui pra ele levar pra lanchar. Deixa eu só tirar esses daqui, que tem muito, colocar desses aqui. Só fechar e aguardar. Ah, pessoal, vamos ver como é que tá aqui, ó. Ó, já tá douradinho, tá vendo como ele quer? Eu vou deixar só dourar mais um pouquinho aqui. Aí você pode abrir a máquina, não tem problema. Você só vai controlando. Aqui também você pode colocar aquela massa pronta de pão de queijo. Já assa também, rapidinho, tá? Aqui, pessoal, vou tá tirando já, ó. Desligar. Gente, eu esqueci. Tinha que untar a forma um pouquinho. Pouquinha coisa que a gente unta. Ó, mas esse aqui já saiu inteiro, tá vendo? Mas eu gosto de untar com um pouquinho de azeite. Ou um tiquinho. É bem pouquinho mesmo. Ó, já isso aqui. Esse aqui já saiu inteiro. Só pra evitar de grudar. Aí, ó, aqui. Fica assim, ó. Tá vendo? Super fofinho. E fica gostoso. Então, pessoal, eu vou estar montando os meus potinhos, né, de tempero. Os potinhos que eu comprei foram esses aqui, ó. Eu achei uma gracinha que eu tava querendo, com tampinha de cortiça. E esse design dele eu achei melhor. Tinha uns mais grossos, porém a boca é mais fina. E tipo garrafinha eu não gosto. Eu queria uma com a boca mais larga. E o único que eu achei foi esse aqui. E cada, eu comprei também lá na loja Jardim das Festas, lá onde eu comprei as coisas do aniversário do meu filho. E cada potinho desse, gente, custou acho que R$4, R$4,20, uma coisa assim, tá? Costumam ser mais carinho mesmo, qualquer um de cortiça, tá bom? E eu tenho aqui uns temperinhos que eu já coloquei aqui nos potinhos, nos copinhos, né? Todos. E ainda tem aqui nos sacos, ó. Tem os temperos aqui, aí eu tenho que estar organizando. Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Colocar aqui o louro nessa aqui. Folha de louro. Nossa, como é que buga, velho? Isso aqui tá tudo lá no pacotinho. Aí já tá um tempo pra colocar aqui. Gente, o barulho aí nos fundos são meus sobrinhos que estão jogando videogame. E as crianças ali na rua, que ficam correndo. Então desconsidere, tá? Pode ir. Estão jogando aqui. Porque eu dei pro meu filho um jogo, de presente, um jogo comprado online, né? Né, meu filho? Aí aqui, ó, ficou assim, ó. Olha que gracinha. Louro. Vou colocar aqui. Ah, esqueci até de colocar no bolinho o gergelim preto. Eu gosto tanto de gergelim, gente. Eu acho bonito na salada. Vou colocar aqui, ó. Opa. Ó, que lindo. E vou pôr aqui chumichure, cadê? Chumichure, eu tô com um saco aqui grande. Vou abrir aqui um pouquinho. E colocar o chumichure, geralmente eu uso muito, gente, chumichure. É aqui o chumichurro, tá? Aí eu vou preencher os outros, agora todos os temperos, e vou etiquetar. Então, pessoal, tá tudo aqui, ó. Os potinhos, são 11 potinhos. Inclusive, tinha acabado lá na loja, eles não tinham mais.
Que isso aí foi uma encomenda. E depois o pessoal desistiu. Aí agora eu vou estar etiquetando para vocês verem. Ó, vou ligar aqui, etiquetadora. Aqui tá já em maiúsculo, né, o A. Essa pilha tá até um pouco fraca, não sei se dá para vocês enxergarem. Aí eu vou estar escrevendo. Vamos ver aqui. Ore. No. Aí, aqui, ó. Eu não vou pôr em negrito. Aí, eu dou um print. Aqui é o tamanho das letras. Esqueci de mostrar o tamanho das letras pra vocês. Aí, tá saindo aqui, ó. Aí, já imprimiu. Aí, você corta aqui, ó. Aí, pega aqui. Tá vendo? Orégano. Aqui tem o... Ó, aqui tem um... É autocolante já essa fita, tá? Aí, eu vou estar imprimindo as outras e identificando. Aí eu tiro aqui, gente, o adesivo. Aqui. Ele é partido, ele já vem cortado, fica pra facilitar. E vou colar aqui. Deixa eu colar aqui. Vocês. No meio do vidro. Pronto. E assim ficou minhas identificações. Vou colocar agora mais um aqui. Cuidado aqui pra não sujar, que tava... Tom! Aqui, ó, tchau, páprica doce. Aqui, ó, páprica doce. Meu Deus, vou colocar o gergelim aqui. Aqui, gente. Aí eu vou tá colando os outros. Ficou assim, ó. Meus temperei páprica doce, lemon pepper, orégano, açafrão, colorau, gergelim, chimichurri, noz moscada. Eu comprei em pó, gente, porque eu não tinha no dia lá em... Na semente, as bolinhas, né? Que eu prefiro ralar na hora. Mas aí, vou ficar com essa aí até acabar. Louro. Pimenta rosa, que pra mim é deliciosa. É um cheiro, tem um perfume. E pimenta calabresa. É, eu não coloquei pimenta cominho aqui, porque ela fica... Ou pimenta do reino, eu não coloquei, porque ela fica no moedor, né? E são esses aqui os temperos que eu mais uso. E uso, tá, gente? Todos esses temperos. O que eu menos uso aqui, eu acho que é o gergelim. Mas aí eu gosto de ter que, pra colocar na sala, ele fica muito bonito, né? Além de dar uma apresentação, é uma coisa boa também, né? Por enquanto, vai ficar naquela bandejinha branca, que fica ali em cima da bancada. Até eu poder colocar ali o... A prateleira em cima da pia, que aí vai ficar tudo na prateleira mais próxima ao fogão. Tá bom? O que, que vocês acharam aí? Gente, essa máquina aqui, eu gosto muito dela. Eu etiqueto tudo nela. Eu acho que facilita muito. Deixa tudo mais padrão, né? Tudo que deixa mais padrão dá a ideia de organização, né? Então, fica bem legal e a gente precisa identificar. Aqui tem como colocar a data também, gente. Data de validade, se for produto, sabe? Tem como você tá colocando símbolos. É muito bacana essa máquina. Ela é da Dimo. Eu comprei... As etiquetas que eu comprei pra ela pelo AliExpress, eu comprei errada. Não serviu, né? Aí eu fiz a troca. E as outras que eu pedi em plástico, não chegaram até agora, né? Vamos ver aí, né? Quando que vai chegar. Pessoal, vou finalizar esse vídeo. Já tô aqui deitada na minha cobertinha para assistir um pouquinho de Netflix, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. É mais uma rotina aí, né, das férias. Não deixe de se inscrever, de deixar likes, tá? Até a próxima, super beijo e tchau!